Bom dia. Aqui estou eu, a bordo do meu companheiro, meu novo companheiro, Caiaque Torque. E hoje vamos fazer a primeira pescaria. Vamos ver o que é que vai dar aí. Será que o caiaque vai trazer uma sorte? Vamos ver, hoje a maré tá morta, eu tô aqui em Santa Cruz Cabralha, Santo André, na verdade, no Buqueirão. E vamos fazer um teste aqui. Vamos ver o que é que vai dar. Fica ligadinho aí que mais tarde tem peixe, viu? Valeu, tamo junto. Arremessa, ó, quem já deu o ar da graça, pevinha, inauguração aí do Torque. ó, o camarãozinho cinza ovado, já gostei, viu? Vamos nessa, tem mais. A galera, já saiu o primeiro, que a câmera tava ligada, ó, tô usando esse camarãozinho aí, ó, 5 centímetros. Olha o tamanho disso, galera. Graças a Deus, olha o tamanho disso. Galera, olha o tamanho dessa criança, galera. Olha isso aí, chegar de pertinho, arrepia, pevão. Que peva é esse, galera? Que peva! Olha o tamanho dessa criança. Oh, graças a Deus. Olha aí, galera, qual foi a skin, ó. Olha a condição dessa garateia. Cara, até abrir, galera.
bala veio, mas eu tava... Não atacou isso. Eu vou botar isso de fundo aqui, pra ver se ele pega. E aí, galera? Esse era grande, hein?
vermelhinhas estão gostando, viu? Dessa aí. Infelizmente tinha desligado a câmera. E aqui um pequeno, sem bater nada. Olha aí. Tamanho da criança. Mais um, hein? Mais um, ó. Mais um pevão. Esses pevas estão criados. Tira ele aí. Mais um, ó. Pevão. Tamanho da espinha. Soltinha. Aqui na frente, vou dar uma olhadinha. Melhor. Ó. Show. Pevão bonito. Vamos que tem mais, viu? É, galera, paradinha aqui pra fazer um lanche, um almoço. É, eu tô encostado aqui. Aqui atrás é o rio. E aqui tem umas pedras, ó. E é o mar, ó, lá atrás. Tá bom demais. Pra me descansar, trazer a família pra passear. Vale a pena, viu? Aqui é Santo André. Olha aí o bichão aí, ó. Bicho, deu sorte, viu? Caiaque, ah, começamos bem. Um pevão bonito. Não, dois pevão, né? Dois pevão bonito. Na ponta da linha. É isso aí. Vou almoçar aqui. Daqui a pouco eu volto com a pescaria. É, galera, olha. Os caras tombaram o barco na boca do buqueirão, ó. Pegaram uma série de onda lá, o barco, ó. Virado lá. Eles estão tentando desvirar. Estão tudo dentro do mar. Caramba, cara. Que loucura, velho. Tá um pouco longe. Não vai dar pra ver no vídeo. Olha, eles estão tentando desvirar o barco, ó.
Ó, desviraram o barco. Caramba, é muita onda, velho. Eu vi o acidente de vocês ali, eu já entrei em contato com o pessoal da marinha. Eu entrei em contato aqui, eu pedi pro amigo meu ligar. Aí ele passou, tá passando as informações pra ele, eu já passei a localização. Mas se eu encostar ali no barco, eu falo pra ele vir dar um apoio a vocês aí. Tá todo mundo bem? Tá? Oi? Tô tentando tirar a lancha. O pessoal do barco. Oi? Eu vou lá pra frente, se eu achar alguém, eu peço pra alguém encostar aqui pra dar um apoio a vocês aí. Oi? Pronto, beleza. Mas eu já liguei pro pessoal da marinha já. Valeu, boa sorte aí. Aqui a pescaria, graças a Deus, foi uma pescaria boa, curti bastante. Teve alguns imprevistos ali por causa do acidente. Já falando nisso, encontrei com o pessoal da marinha aqui, eles já foram lá prestar o socorro pro pessoal. Graças a Deus, tá todo mundo bem. Então, valeu quem acompanhou até aqui, brigadão. E fica ligadinho que tem mais, viu? Em breve vai ter mais vídeo com o Torquezão aí. Valeu.